Mantras são sons sagrados que vêm de linguagens como o sânscrito, que não são falados na praça. Eles têm uma frequência que leva a gente para nosso interior. Cada som tem sua habilidade sonar, de convidar nós para ir para outro tipo de experiência. Então, Ong Namo Gurudev Namo é a mantra que nós iniciamos a aula de Kundalini Yoga. Ela, pela qualidade sonar, convida nosso ser superior de guiar nosso tempo investido em yoga. As palavras dessa mantra são Ong Namo Gurudev Namo. E nós vamos cantar nessa forma. Inspira. Om Namo Guru Dev Namo. Você também pode usar esse mesmo mantra para meditar e continua, além de 3 vezes que é usado para iniciar as práticas, canta para mais tempo, o tempo que quiser, até 11 minutos seria um tempo recomendado. Essa próxima mantra é a mantra de proteção. Ela cria um campo protetivo em volta de vocês. As letras, as palavras dessa mantra são Ad Gure Namé, Jugat Gure Namé, Sat Gure Namé, Siri Guru Dev E Namé. E cantamos assim. Ad Gure Namé, Jugat Gure Namé, Sat Gure Namé, Siri Guru Dev E Namé. Ad Gure Namé, Jugat Gure Namé, Sat Gure Namé, Siri Guru Dev E Namé. Ad Gure Namé, Jugat Gure Namé, Sat Gure Namé, Siri Guru Dev E Namé. Você pode usar em qualquer momento durante a vida, incluindo é recomendada antes de ligar a chave do carro.